now. You look into my eyes and found love feeling. And nothing got it feel like a sweet night. No waiting for you, but some hurry on going. Oh yeah. Mistura de estilos, né? Até essa música que eles escolheram, do Edson Hudson. O Hudson é um baita roqueiro também, manda muito na parte dos arranjos. E o Edson, na questão do vocal, acho que eles, né, com o tempo, se profissionalizando cada dia mais, vão entrosar cada dia mais. Quero começar com o Mariano, que está estreando aqui no nosso Canta Comigo. Bem-vindo. Uhul! Mariano, você tem muita experiência com dupla. Você gostou da sintonia dos dois? Muito boa, achei muito legal. Acho que essa. Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, I